dia, companheiros e companheiras que nos assistem no canal. Hoje eu vou soltar os peixinhos da medição que eu fiz outro dia, que eu disse que ia soltar uns peixinhos. Agora já fiz a encomenda e vou soltar. Vou largar aqui alguns minutos para normalizar o calor da água do açude com o calor do saquinho. E em breve eu estarei soltando, daqui a alguns minutos. Coitadinho. Bota aqui. Agora aqui, ó. Mostra aqui soltando, aqui tem que botar, deixar por conta aqui, ó. Tu tem que sair do sol, senão não vai filmar. E dá um sustinho neles lá. Eles não vão sair. Aqui não tem sem peixe. Se você for, cuidado pra não pisar neles. Não, não é. E esses outros aqui? Não é. Posso soltar já? Uhum. Esses são mais pequenininhos, né? Agora Donai vai ali. Donai! Não ficou nenhum? Não. Olha, já tá pra fora. Sei lá, já tá comendo. Tá comendo? Donai também? Ali, ó, vi um pequenininho. Vamos ver se a gente vê. Donai, não! Vitor, não deixa o Donai. Olha o choque dele. Tá comendo, ó. Ó. Tá vendo? Tá se escondendo, ó. Vai aparecer de novo. Ai, que bonitinho. Lá, ó, outro pequenininho de tilápia. Aqui tá bem quentinho. Ali, ó, tem